Thank you.
Let's eat them. Teste. Caralho, tal pra cacete esse jogo. Foi, né?
Duck. Cara, eu não tô te ouvindo, irmão. Vamos lá. Meu Deus. Tá, agora eu te ouço. Então, cara, deixa eu ver, falar algo na live. Algo na live, é isso. Caralho, Black. Tá lendo o que eu tô escrevendo lá, mano. Tá, a minha voz tá mais alta que a tua na live, pra te ter uma ideia. Como assim? Sim, cara, o som do jogo, ele quase abafa o teu tal coisa. É, o jogo tá muito alto. Tá muito alto. Tá, mas agora eu baixei o som do jogo. É... Eu não posso ver agora. Agora eu entrei. Agora foda-se. Caralho, meu microfone é bom. Olha. Ué. Eu acho que vai ficar estouradão, feito um recorde. Oh, não. Não, eu falei, tu tem que baixar o do jogo. É isso. Sim. É isso. Não, bora lá. Alô. É, mas aí o chiado fica foda, né? É. Alô, Dash. Alô. In before, ataque cardíaco. É isso. Só agradecer. Foda que tipo, só tem um. Filho da puta. Cara. Cara, eu acho que o som do. Pera aí, eu não tô ouvindo. O som não. Do jogo tá uma bosta. Não, tá bom. Tá bom agora? Caralho. Tá bom. Nossa. Velho, minha voz tá muito alta. Beleza. Pesadelo, né? Isso. Tá, pera aí, tu não quer que eu fale, mano? Porque meu microfone tá melhor que o teu. Ah, fala lá, pô. Tá, mas aqui no Discord isso é normal? Não, no Discord sim, é porque... Que bizarro, mano. Deve ser alguma configuração do YouTube, porque na Twitch fica normal essa porra. Uhum. Por favor, divirta-se. É isso. Tá, agora se tu vai começar o jogo, tu sai da chamada aqui, mano. É, te mando. Tu tem duas telas, Black? Tenho. Oh, shit. Tu tá com uma no chat? Sim. É, tá, a gente vai mandar... No YouTube. Não, no YouTube? É, ok, a gente vai dar umas risadas ali quando tu começar a gritar. Excelente. É isso. Estou com medo. Coming. Isso aqui. For newstomorrow.net.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. That's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Fuck! Então, que é o quê, mano? Caramba. Vocês acham que dá pra apagar aquela luz, mano? Vai ficar mais escuro um pouco. É isso. O cara teleportou. Bacana. Ai, ai, ai. Sim. É isso. Jesus. Essa ideia, né? Ok.
tá. Ai, ai, ai. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Sem botar pra ligar. Ah, achei. Ok. Ah, vamos lá. Eu tinha achado. Na real não, é. Pau no cu da câmera. Ligados? Ah! Que piada. Jesus! Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Escura. É, não vou porra nenhuma.
Mas eu não mexi no brilho, eu mexi na gama, é diferente. Não muda muita coisa. Não vou fazer porra nenhuma. Pega um pedaço de pau ali, velho. Tem uma pá, mano. Pronto. Mas tem uma pá. Hello? I'm lost and hurt. Hey, man. Oh, shit. Hey, man. Oh, shit, you're... This just happened. Hey, man, aonde, velho? Onde tu viu, gente? Tá bom. Eu não vi, então só agradece. Esperto, ele pegou uma faca. Só entra. Meu querido. Opa. Eu não vou ler isso. É isso. Mais escuro aqui.
tá entrando aqui, mano? Tu é burro? Ah, bom. Deixa trancadinho, então. Não, é pra deixar trancado. O cara tá ali. Você tá maluco? É, acho que não. Ai. Eu sei que me aguarda aqui. Ou não. Isso nunca é bom. Eu não vou olhar pro lado. Eu morro. Satanás inimica. Bateria, não vou conseguir jogar. É isso. Nem fodendo que tu passa aí, né? Não, pode continuar falando, pô. Não vim te interromper. Voltei. Vou embora. É uma opção? Aí não, o boneco não corre não, mano. Não, deixa eu terminar o rolê dela ali. Vamos ficar quietinho aqui. Aí só o boneco não corre, pô.
Ih, tá correndo. Não vai passar, não? Tá, eu acho que eu corri demais. Cara, isso não faz bem pra minha ansiedade. Sentar aqui, tomar um chá, é isso? Posso morar aqui, mano. Espero ficar de dia. Ó, dá pra fechar a janela. Tem um fogãozinho aqui, ó. Porra, saiu. Caralho. To see of them that dwell on the earth. Lead the wench before hell after birth. É logo, tá? Eu sou só ateu, cara. O que ele tem contra mim? Cara, aí. Amiguinho.
quero mais não. Acabou. É isso. E olha mais o chat. Nunca vi streamer não olhar chat. Como? Eu tô olhando o chat full time. Ele é mal pra caralho.
tem delay? Irmão, eu te spamei F por 5 minutos. Eu vi, mas 5 minutos. O cara só mandou F. O cara falou pra ligar a câmera, mas era só andar. Parece mais boa recepção, né? Vamos lá. E aí, irmão? Foda que eu tô sem bateria agora, né? Um cara da janela, o que eu posso fazer? Ah, é. Ah, a janela tá fechada.
Eu vou voltar. Ah, foda-se. Oi. Chegou lá. Oh.
Ah, mas eu entendi que é por ali, mas como é que eu vou por ali, tá ligado? Não dá pra tirar essas porra daqui. Não dá pra subir nas grades também. Ah, tem um espacinho aqui. Ih, rapaz. Tô aqui loot, irmão. Só agradece, primo. Bateria aqui não? Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Como é que usa a bateria mesmo? Vou abrir aquela porta. Mas uma criança? God, Blake. Are you okay? No. What the fuck? I don't know. Oh shit. We have to run. To the outside. That Lynn, where are we going? Away from here. Anywhere but here. Olha, você não tinha que correr, mano? What's happening here? You're dead. When you fell, I thought we were all dead. It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay? God. What did they do to you? I can't talk about it. Please don't ask me. After all these years, they're coming. They're coming. Our faith has been proven. The woman who came to Temple Gate this day from the outside world brought with her the foul burden we've been awaiting all this time. She has a child in her
better. What? I performed examination myself. And he's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here. And she is a pregnant. Us. What the fuck is going on? I can't. Not now. Let's just get away from this place. Kill them. Okay. Soak the earth with their blood. Rip the devil from her belly and crush it beneath your boot heel. Okay. Revelation is upon us. Stay back. And we must fucking go. I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. God, no! God. No! God wants the child. God wants the child. Help me! Get out of here! God wants the child. No, you... No! You, no! You motherfuckers! Get, no! Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Lynn! Fuck you! Leva junto, né? Mais fácil. A gente se vê. Vai pro lambeu mesmo? Pô, sacanagem, hein? Na cara é sacanagem. Ah, oh, a tua preocupação é a câmera. Called Lynn Mother. It's not just a cult. It's two sides. Christians and something else.
nem fez barulho, hein? Bateria aqui não? Cara, teu agachar é muito agachado, hein, negão? Cara, de assustado. Ai, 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 azedou. Ai, ai, tô preso. Todos morreu. É isso. É o quê? Com uma câmera enquanto os negros tá. Music class. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so so sorry, Jessica. I remember this. Esta porra. Jessica and Lynn. When we were. Esse é tu, mano? Cara, aí era feio, hein? Oh, fuck. I'm back in the fourth grade. I never thought this could get any worse. Parou. Pega o apagador aí. Pô, essa aqui. Essa porta não tinha ali. Que isso. A ideia de fazer um corredor. Yes.
mais rápido que eu. Ok. Foda-se. Tanto assim. Ethan. But I mean, are you one of them? And which side are you on? You mean why ain't I trying to kill you? I've been unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squat when my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain with Noth. Pressed himself on my Anna Lee. And she not but 15. I'm sorry. When he said my grandson, baby, he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? You seen her? It's why we came here. Is she all right? Please, Mister, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, thank God. God bless you. Come on. Get you inside. Ooh. Oh, hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. Why's your head down to the root cellar? I'll bet down there. You can hide till you're fixed up. It's all right. You just relax here. I'll keep you safe. Ethan's gonna treat you nice. Então, eu só não achei a cama que tu falou. Cadê? Isso era pra ser uma cama? Ah, isso é uma cama. Ok. Olha, o primo era um jumper, mano. Só agradece, é isso. Please wait. Eu agradeci, mano. Caralho. Eu só agradeço pro cara, velho. Que isso? Chama de mal educado ainda. Você tá com medo? Todos estamos. Come in. Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart. Nice. Papa's gospel. I've looked for him. I've met him 100 times. If I knew where the outsider was. I don't need your help in finding the devil's whore and interrupt me. Not questions even now other heretics at chapel. God will guide. I ain't a heretic. What? I've looked for him. You sin when you do
daughter. You send sense to the night. Grace! Grace, just let me talk to now. No. É, F primo. Eu tentei, mano, não dá. God and the prophet both want you. Ah, bom, eu tentei. God, don't hear death. Putz, primo. Foi mal aí. Só agradece. Take your penance. O joelho da tia ali tá lesionado, hein? F. I hope you find your daughter. Vamos pegar o rango dele aqui. Não dá. É isso. Saia, limpa essa cara aí, mano. Thank you.
resto aqui, né? Cabeça e a pedra. Que a ainda tá aqui. Consegui gravar. Eles não querem ver.
Vai ficar aí mesmo, negão? Claro que ele vai, né? Não pode facilitar minha vida? Bateria. No. Tá de boa. This wound. Ai. You are perfect. I knew
of the Fury of the Lord! É isso. Caralho, negão. O que que negão tava falando? O cara me gancou ali, velho. Tristeza. Parece que ele tá me chamando, não? Caralho, velho, vai rezar em casa, velho. Filho da puta. Vai sair dali, pau no cu. Foda-se. Maybe there's a way through the barn. Aí sim, pô, por cima, ó. Vai lá, sobe. Aí, ó. Aí, bonitinho. Valeu, amigo.
cara que tá com a faca não vai ouvir isso aqui, né? Com certeza não vai. Uau. Putz. Bolsonaro me matou, mano. Cara, que mundo que é uma boa ideia puxar isso aqui. Putz.
was that? Filha, onde, velho? Onde vocês viram pilha, cara? Só agradece. Essa não é uma boa ideia. Vale mais a pena eu deixar a bateria acabar ali, eu já recarrego. Aí, né?
você. Como assim de você? Que canto? Não. Tu não quer filmar, né, mano? Ah, bom, infanticídio é isso. Esse é o caminho. Agradece. Vou ter que fazer o pão daqui a pouco.
charlatão. É, o negócio é não ir pra montanha. Mas se eu usar o botão não tem graça, mano. O negócio tem que ser no papel ali, tá ligado? Esses caras tem toda a coluna fodida, né? Jesus. That might be an elephant. It's up there, isn't it? Não parece bom. Power's cut off. You've got to have a generator or something. The fucking thing doesn't run on prayers. Rejoice. Sins of thine are bound up, and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all. For we are in the sorrows of a travailing woman. From this Abba is a place of breaking forth of, yes, the children of hell. But also, to move our salvation. Is great and not is let me know. Botei a câmera lá, o bagulho não filmou, velho. Ele filma sozinho. Não sei o que escolheu filmar. Se eu botar a câmera e não começar aquele bagulhinho vermelho, não filma, tá ligado? É que não é uma opção só minha, tá ligado? Teste o que, mano? Vou abrir a janela. Bateria onde, velho? Eu não enxergo essas baterias. Cacete. Eu não enxergo, mano. É que eu tô saindo aqui, né? Achei. É isso. Bom.
Devia ter uma seta vermelha, mano. É o mínimo que eu espero. Aí, por que tu tá olhando pra mim, mano? Qual é o teu problema? E como tu quer que eu passe aqui, vadia? Não tem sentido estar olhando pra mim, velho, não vir atrás de mim. Mas ok. Eu vou respeitar a tua decisão, só agradeço. Ai, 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 ai. Nossa, não. Não é pra cá, não. Os bagulho, mano. Posso? E ainda tá lá, me olhando. Quer ver? Vai ter uma pilha aqui ou não? Vou ver se vocês vão me xingar de novo. Azedo, hein? Opa. Mentira, ó, agora eu vi. É isso. Calúnia esse negócio aí que eu não vejo as pilhas. Produtiva essa porta. Bota, negão. Aqui? Ai, meu Deus.
for this. Caralho, velho. That might be an elevator. It's up there, isn't it? Oh, tem que fazer isso aqui, né? Power's cut off. Okay. They've gotta have a generator or something. The fucking thing doesn't run on prayers. Fiquei encostado, né? Se tinha outra coisa aqui embaixo, acho que não. Thank you.